Olá, sou Marisa de Abreu, sou psicóloga. Tenho esse canal para apresentar temas que podem ser trabalhados em terapia. O que que você pode falar com o psicólogo? Que coisas que você tem aí te angustiando, que estão te incomodando e você gostaria de mudar, de resolver e não sabe com quem falar? Tá aqui, estou te apresentando um profissional que pode ser também possível para esses assuntos. E cada dia eu trago um tema que costuma ser aí do dia a dia da gente, das angústias. E o que eu escolhi hoje foi baseado num comentário aqui do YouTube, de um vídeo antigo até, mas o comentário é recente, que a pessoa colocou que ela tá muito chateada com ficar esperando coisas da namorada dela e nunca dele e nunca recebe. E é muito chato mesmo, né? Eu até tenho um vídeo sobre reciprocidade, nem fui assistir para não influenciar no que eu ia falar nesse aqui. Mas eu quis focar um outro lado, eu quis focar essa expectativa de você fazer alguma coisa por alguém, você se dedicar, você se entregar, e a outra pessoa não tá ali na mesma vibe. Aí te deixa meio sem chão. O que que você faz com isso? Bom, o caminho, a linha de raciocínio que eu quero colocar hoje, claro que todo universo sempre tem mil formas de você olhar a mesma situação, mas o foco que eu escolhi hoje é bem no caminho do que ninguém te deve nada, tá? Se você não fez um empréstimo para alguém, não fez um contrato, mesmo que verbal ali, de que essa pessoa vai te devolver tanto valor em tal data, não nada, né? Se a gente fala de comportamento e muito menos de sentimento, considerar que a outra pessoa está devendo sentimento é cobrar uma coisa que às vezes a gente está cobrando que a pessoa não tem para dar, né? E não tem como, não é porque você deu, você vai receber. Pessoas não são banco, né? Se você acha que você é atencioso, você sempre teve tanto presente como levou presentes, né? Você se coloca à disposição para ajudar a pessoa quando ela precisa. Se você acha que ela devia fazer o mesmo, eu acho que você está considerando que, ou você não fez isso porque a pessoa merece. Você fez isso porque você está considerando que ela é um banco onde você vai depositar atenções, comportamentos, sentimentos, e em algum momento esse banco vai te devolver. A hora que você for lá, ah, eu quero, tenho aí um depósito, vou lá sacar. E pessoas não são, né, banco para saques futuros. Né? Pessoas são pessoas, pessoas são muito mais complexas, né? Eu sei que é duro ouvir isso, mas a reciprocidade não deve nunca ser cobrada e nem esperada, né? E falando isso, eu não tô querendo dizer que você tem que ser trouxa, não, e fazer tudo pela pessoa, se deixar explorar e ser feliz com isso. Não, eu quero dizer que você tem o direito, sim, de não gostar da situação como ela tá, e você tem o direito de tomar alguma atitude, alguma. E tem muitas opções de atitudes que você pode tomar. Eu pensei em algumas, coloquei algumas aqui. Por exemplo, você pode conversar a respeito com essa pessoa. Você pode sentar do lado dela e colocar como você se sente, como aquilo está sendo para você, como repercute, que de repente ela não tá nem percebendo, né? Você pode simplesmente pedir que a pessoa faça essa ou aquela coisa, que de repente a pessoa também não está percebendo que seria legal ela fazer, que ia te impactar de alguma forma. De repente ela está achando que você é aquela pessoa super forte, aquela pessoa que está sempre com, sabe, com toda a consciência, todo o conhecimento do que está acontecendo, com toda a segurança, e ah, você não precisa, né? Então, para que eu vou fazer? Ela não sabe. Então, às vezes você precisa se contar para a pessoa. Você pode também sair do relacionamento. Falei, não, não é o relacionamento que eu quero. Não, não quero ficar aqui me colocando à disposição, fazendo coisas para outra pessoa e não tendo o mesmo sentimento de volta. Não quero. Você tem o direito de, opa, né? Tô tomando o meu caminho. Você também. Agora, se você se sente obrigado, isso é importante. Você fala, ah, não, você pode sair, as pessoas vão falar, ah, não é fácil assim de sair, não, Marisa. Eu me sinto presa a esse relacionamento, preso a esse relacionamento. Agora, se você tá nessa situação, se você acha que você não tem opção, é um relacionamento que não te agrada, que não te entrega o que você espera, você já conversou, você já pediu, você já falou, você já. E mesmo assim a pessoa simplesmente se nega. E você não se sente com força suficiente para sair disso, aí tem alguma coisa em você, para ser trabalhado em você. Por que que você está dependente disso? Por que que você acha que não tem mais nada melhor no mundo para você? Por que que você acha que a última bolacha do pacote está ali, né? Aí tem muita coisa em você para ser, né, descoberta aí.
Mas você também tem a opção de decidir que você vai aceitar que é assim, você vai ficar de boa com isso e não vai mais nem reparar que tá desigual. Você só vai fazer o que te interessa e você tá feliz fazendo e ok, também pode ter a mesma opção. Eu acho que eu poderia pensar em mais 10 mil opções. Pensei nessas que eu acho que são as que mais fundamentais, englobam um pouquinho mais, né, as dinâmicas de uma forma geral. Nada disso é condenável, nada disso. Não tem quem vai dizer para você, não, é isso que você tem que fazer. É o teu sentimento, a tua história, a tua construção como pessoa é que vai dizer o que se encaixa, né, para você. E tem uma frase antiga, né, que eu lembrei também, que fala assim: olha, se eu não esperar nada, tudo que vier é lucro. E tem uma certa verdade nisso, né? Se você não tiver esperando, o que cair vai ser o inesperado, né? Vai ser um brilho, vai ser. Porque a expectativa tira um pouco o encantamento de receber a coisa, né? Tira a surpresa, tira o, né, a sensação, né? E para ilustrar um pouquinho isso, eu pensei no dilema da caneca. O que que é o dilema da caneca? Vamos lá. Você foi fazer a sua compra de sempre. Aí você percebeu que você conseguiu comprar vários produtos ali mais em conta, tal. Você economizou. Ou de repente você conseguiu, né, diminuir o uso de algumas coisas. Você percebeu que naquele mês você conseguiu economizar um valor X. Mas não é por isso que você decidiu comprar uma caneca com esse valor que você economizou. Você não está precisando de caneca. Não está fazendo falta no teu armário. Você nem cogitou comprar uma caneca. Então, tá lá. Não tem uma caneca a mais no teu armário. Mas aí, você percebe que se você vai comprar um produto e vem uma caneca de brinde, você acha aquilo legal. Você fala: ah, peraí, vem cá. Tem um produto aqui com preço X, mas aqui o mesmo produto com o mesmo preço e vem uma caneca junto. É esse que eu quero. Eu quero a caneca. Mas você não está precisando de caneca, mas não importa, ela está aqui, você não está pagando nada por ela. Legal, você se sente bem de levar essa caneca para casa. Mas vamos dizer que você não precisou de comprar nada para ganhar a caneca. Você estava passando na calçada, tinha uma loja que estava lá fazendo divulgação da inauguração, o marketing dela, e essa loja estava oferecendo caneca simplesmente por quem passasse na frente. Não precisava entrar, não precisava comprar, não precisava ouvir nenhum discurso da loja, apresentação da loja, nada. Você passou em frente à loja, lá te deram uma caneca. Nossa, aquela caneca fica muito mais interessante. Aquela caneca, você leva ela para casa com gosto. Nossa, caneca do nada, que nem, né, que legal essa caneca, tá precisando de caneca? Não, você fica muito contente, né, da caneca que veio do nada. Mas vamos dizer que você fez aniversário, você fez uma baita festa, você investiu, você comprou comida, você escolheu ali o que podia ser melhor, você organizou ali música, algumas coisas, e aí chega lá uma pessoa que você conhece, que é teu amigo, você tem consideração, você sabe que ela tá bem de vida até, e ela te dá de presente uma caneca. Aí você fala: poxa, olha a festa que eu fiz, essa pessoa, quem ela é, a consideração que ela tem por mim, ela me dá uma caneca. Você vê como o valor de uma caneca muda conforme a expectativa que você tem da tal da caneca, né? Conforme o que. A caneca, ela pode ser uma porcaria, pode ser desprezível, pode ser maravilhosa, o contexto é que vai dizer o quanto de valor, o quanto de interessante que essa caneca pode ser. Então você percebe que esse contexto você pode reolhar, você pode fazer uma releitura, você pode se trabalhar, você pode ampliar o teu modo de olhar para o mundo, né? Você pode flexibilizar seu pensamento e repensar nas suas canecas da sua vida, né? Então você vê que quanto mais você espera, mais frustração pode ter. E esperar que te reconheçam, né? Quem você é, o que você se tornou, o esforço que você fez, os estudos que você fez, os trabalhos que você se submeteu, enfim, tudo que você passou para chegar onde você está, esperar que alguém reconheça, às vezes pode ser que não venha. Não, porque a pessoa tem a outra realidade, tem a realidade dela, tem o ponto de vista dela. Ela pode achar que para você, mesmo você sabendo como foi tua vida, ela pode achar que para você foi fácil, porque tem com outras pessoas que é pior ainda, é mais difícil. E aí ela não vai dar o mesmo valor que você acha, né, que você merece. E quanto mais você tentar provar para o outro que você merece, mas o outro vai tentar provar o contrário, porque o ser humano adora ter razão. Então, se você desafia ela a argumentar, ninguém vai chegar em lugar nenhum.
né? Porque ela vai defender o ponto de vista dela. E até eu escrevi esse texto hoje que vai ficar aqui na caixa de informação, abaixo lá, que tem todas as informações de contato, de tudo mais. Aí lá no fim eu coloco o texto, o resumo, o guia que eu fiz para esse vídeo. Eu achei divina essa sacada que eu tive da caneca. Eu achei maravilhoso. Mas tem gente que vai ouvir e vai falar, pô, que bobagem, né? Até nos comentários, né? Eventualmente eu leio algumas coisas. Quando é ofensivo, quando eu vejo que é o ódio da pessoa que ela precisa destilar para alguém, eu até apago. Quando eu vejo que é só a opinião dela, mesmo sendo negativa, eu deixo. Porque ninguém vai agradar todo mundo o tempo todo. Você tem que fazer é decidir, né? Fazer o que te faz bem. Mesmo se o que estiver te fazendo bem é em benefício do outro. Se tá te fazendo bem, continua. Não tá te fazendo bem, reveja por que que você tá assim, né, se martirizando, se fazendo coisas ruins para você mesma. Quem sabe do seu valor é você mesmo, né? Quem tem que saber quem é você, que o que você faz é você. As outras pessoas, quanto mais cobrar delas, porque cobrar de uma pessoa você tem que conhecer o ponto de vista, o ângulo de vida dela. Tem que entender como ela te vê, tem que fazer aquela volta para se colocar lá daquele lado, porque pode ser que ela esteja te vendo do jeito muito diferente de como você quer se colocar, de como você está se vendo. Então, esperar da outra pessoa, esperar coisas que não recebe, muitas vezes a gente pode até jogar fora pessoas que são maravilhosas, mas ela só não está te dando aquilo que você está esperando, mas ela está te dando tantas outras coisas que você que não tá olhando, também existe essa possibilidade. Você vê como o ser humano é complexo, como o mundo é dinâmico e interessante. Pensa nisso. Se você tiver nesses dilemas e quiser se conhecer um pouquinho mais e você perceber que, pô, sozinho não tá dando, o psicólogo ou psicoterapeuta é um profissional que se especializou nisso, em sentar do teu lado e falar, vamos investigar como funciona essa cabeça, vamos trabalhar para que isso fique melhor para você e você viva aí mais realizado. Obrigada por me ouvir.